Brasil! Vamos lá então, a equipe do Bonfim, a 37, Luiz Rodrigues, Luiz... Vamos lá então, a equipe do Bonfim, a 37, Luiz Rodrigues, Luiz Fernando, Vamos lá então, a equipe do Bonfim, a 37, Luiz Rodrigues, Luiz Fernando, Juliano, Jackson e Diego Freitas. Tem condições aí, equipe, pode chegar na boca do brete.